Oi, rainhas! Oi, reis! Hoje a gente tá aqui pra comemoração de 1.016 inscritos. E a gente vai fazer o desafio colorido com 3 cores. Mas aqui tem 48 cores. E a gente vai tirar. E a gente vai fazer com mais desenhos de logo. E se vocês querem ver o outro vídeo que a gente fez, tá aqui em cima nos cards. A gente já fez um, né? A gente vai pintar. Eu não gosto desse. A gente vai pintar primeiro esse. Ela tá. A gente tá muito. Por que você não gosta do vídeo anterior do colorindo com 3 cores? Eu tinha tirado o cinza do outro, que eu tinha tirado as cores do Brasil. Ela chorou. Porque ficou feia. Mas eu até que gostei do resultado. Tá ali. Tá ali com as bonecas. Que a gente já fez. Deixa eu mostrar. Olha, gente, essa aqui eu chorei aqui porque ficou muito feia. Gente, vota se ficou bonita ou feia. Ficou bonita. E essa aqui é da minha irmã. Esse foi do vídeo anterior. E tem a outra também. E a gente também já pintou a Queen Bee. Então tá, fecha os olhinhos. Trouxe a máscara, não? Não. Ah, está na casa da vovó, né? Então, Gabriele, fecha o olho, não pode roubar. Tá rotando? Foi um acidente? Oi. Acidente, filho? Ah, meu nariz. Vai. Oh. Vai. Peixinho. Quem primeiro? Você. Você quem é mais velha? Gente, eu tô muito nervosa. Uma. Não abre. Vai. Meu Deus, gente. Duas. Vai. Mistura aí, mistura aí. Vai. Deixa eu ver se não é igual. Não é igual. Uma, duas, três. Posso pegar? Pode. Não abre o olho ainda, Bel. Ela já abriu. O que você achou, Bel? Vai. Eu vi que eu tirei o preto. Ela tirou rosa também. Vamos mãe, fazer? Mãe, mostrei a cópia. Você queria tanto não tirar o preto que você tirou o preto. Ela é muito zerada, porque só tinha um. Gente, ela é muito zerada, porque só tinha um preto dentro do pote. Essa é a cópia. Gente, eu tirei alguma cor igual, será? Essa é a original. Como é que ela exatamente, é? Eu não tirei. Agora a gente vai usar. Exatamente, a criatividade. Eu tirei o rosto. A gente vai usar o quê? A criatividade. Não, já vai ficar começando. Vai. Eu sou uma gênia. Você tirou o rosa. Mas eu vou usar preto. Eu sou. Uma o olho dela já é azul clarinho, mas eu não pego azul, mas eu pego azul. Isso. Vai intercalando as bolinhas. Então vamos imaginar que não tem legal. Porque as bolinhas são. Tá pronto de preto. Rebele, pintando. O meu vai ficar lindo. Produção, agora posso pintar um pouco de verde? Pode pintar com você. Cadê o verde? As suas três cores. Ah, tirou verde. Gente, não sei se vai ficar tão bonito. Se você tirasse o roxo, você ia ter muita sorte. Não tem nem mais como ver, porque né? Ligou aqui. Ai, gente, que nervoso. Joga, eu já pintei a minha irmã toda. Você, Bé. Ainda tô no cabelo, sabe? Vai, filho. Como tá melhor de enxergar? Tenta não pintar um pouquinho das bolinhas. Pronto, gente, eu tô fazendo na ordem que eu quero. Pronto, a cor que ué, cadê o rosa? Ah, obrigada, petição. Eita! A tampa tá ali com a produção. Ela ia falar petição. Ela ia falar petição. Ia falar errado? Aham. Ah, gente, eu tô com dúvida se vai ficar bonito. Claro que vai, é uma sereia. Nome do meu. O teu ainda tem chance, mas dá o uma meu. Pausa e volto. Voltamos. Gente, olha como tá ficando a minha boneca. Gente, esse é o mesmo rosa. Eu só peguei outro porque o outro que eu tava usando tava falhando. Daí eu peguei outro. Tem igualzinho. E aqui, ó. Pra provar pra vocês que é a mesma. E ali está o da minha irmã. Acho que o dela tá mais fashionista do que o meu. Tá bem o rock and roll dela. Ela ai, gosta que bonitinho, hoje tá aí, gente. Eu ainda tô no cabelo ainda. Ah, mas você deputou o cabelo todo. Gente, alguém pode me avisar onde tá a tampa pra saber? É aqui. Achei.
Obrigada. Ah, tá aqui. A produção tem que achar tudo. É, a produção é... Bonito. Já deitou no chão? Já, tô com preguiça. Cansadinha? E você, amiga, como é que tá ficando? Assim. Gente. Eu pensei que ia ficar feia. Tá ficando fashion também. Eu gostei mais da minha, gente. E da Gabriela é pop rock. E a minha tá parecendo o quê? Fashionista. Eu já sei que a minha tá parecendo. Patricinha. Pop rock. Cara de capivara, não. Ela também aprendeu, faz, Biel. Faz cara de capivara. O meu tá ficando lindo. Tô amando o meu. Eu também. Mas eu ainda tô na cara. Gente, o preto meio que dá um destaque aqui. Eu falo que eu vou parar de usar e nunca consigo parar de usar. Continua. Olha onde eu vim parar. Mais uma vez eu vim lá, me se estragou pela cola. Errou, estamos caminhando. Imagina que no lugar do ativador da minha cria não existia nada. Tá cantando o quê? A música da slime? É. E você, Bela? Não existia nada. Tudo bem. Você tá me ensinando e eu vou aprender. E é satisfatório que eu vou fazer. Espera. E aí, como é que tá ficando a sua sereia? Como é que tá ficando a sua sereia? Produção. Alta vinheta. Espera mais um pouco e tu vai ver. Tô me arrebentando aqui de tanto cantar. Percebi. Ah, é, tem que... Vou pausar de novo, pra não ficar muito longo. Eita. Você tá por que parte, né? Eu tô fazendo aqui. Ó. Esse detalhe que eu vou fazer agora é a inicial da cor em cima, que é rosa, preto e amarelo. E o amarelo, eu vou botar 2A, porque azul é 1A. E amarelo. Pode ser então, só vou botar... Tá. Gente, eu gostei da minha. Eu pensei que ia ficar feia. O rabinho. Mas ficou um amor pra mim. Ficou outra ainda. Esse espaço aí vai ser pintado de que cor? De azul? Isso é tão espaço, mas tinha que ter acabado já. Como é que é a parte da música que vocês mais gostam? O amor que eu sinto por vocês. Nada disso volta da nada. Puta fluff e amassar. E o clique vai ficar. Porque eu vou usar a espuma de barbear. O amor. Tá bom já? Tá quase concluindo. A Mimi já tá aqui. Fecha o meu pronto. Ih, tá empolgada ali na cantoria. Meu Deus. Eles não vão ter que escolher entre vocês, não, né? Não. Não pode ter competição, né? Pode. Não pode, eu não quero. Pode. Pode. Mas eu não quero. Pode. Mas eu não... Oi. Ai, que linda. Ela tá me lembrando alguma LOL? Tá, ah, né? Eu também acho. Eu também acho, mas eu não sei qual LOL. Vai, Bela, conclui. Dá uma pausa. E essa aqui? Voltando. A Bela tá finalmente finalizando. Falta as pulseirinhas do braço. Gente, eu vi aqui. Olha a diferença da realista... Real. E a da minha irmã. Eu pintei agora, aqui de roxo e aqui das azul escuro, só era azul claro. A diferença da minha, que é a série 6, que vai sair daqui a alguns anos. É igual? A da série 6? E a da realista. Ela inventou, ela aproximou. Sempre. Agora vamos pra próxima boneca? Ai, que tô terminando.
Mas se gostaram desse vídeo, dê o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Me siga lá no meu Instagram, Mundo das Nenecas, e no meu TikTok, Mundo das Nenecas. 2019. E a BL segue tentando concluir. A Esmi já passou o recado final. E a BL tá na alça. E ela fez uma significado aí. Ai, você sabe quais são, que ela não... Ai, Jesus, eu quero pegar azul, eu pego vermelho, assim, depois, assim. Depois roxo, depois roxo, depois roxo. Letra daquela letra bonita que você tem. Ah, fez um A de marca, não problema não, tanto tá na escola, pode fazer. É que eu gosto de fazer as coisas de máquina. Ah, o azul já. Ah, de azul, verde, vermelho. As cores que você sorteou, né? E R de roxo. Isso parece um V. Mas é um V. É um V. Verde e vermelho. Isso aí que você tá fazendo, em inglês são quais cores mesmo? Blue, red e purple. Pra quem não sabe, ainda. Tá. E dizem que o azul é melhor. Tem que falar? Tá. A minha que tem muitas bolinhas com escama ou a da minha irmã? Pop rock.